bom dia, boa tarde e boa noite, galerinha. Vou fazer esse videozão aqui pra hoje, pra vocês. Pra vocês, minha mulher falou pra mim ontem e eu decidi fazer esse vídeo sobre um presente que chegou aqui em casa. Presente escrito, certo? Vou pegar ali pra vocês verem o presente que o canal ganhou de novo. Agradecer a todos vocês aí, galera. Quem quiser dar presente, deixar, ajudar o canal Paulo Jacaré, viu? Deixa de zoada. Vou deixar na descrição do vídeo o WhatsApp e o endereço aqui para quem quiser mandar algum presente. Pode ficar à vontade aí, ajudar o canal São Paulo Jacaré. E só tenho que agradecer a todos vocês aí que acompanham o vídeo. Bora lá, bora abrir a oficina. Vou abrir a oficina aqui para mostrar a vocês o presente que ganhamos dos inscritos. E agradecer, rapaziada, o carinho. O carinho de vocês aí por o Paulo Jacaré. Onde a gente passa com duzão, o pessoal buzina, chama, grita. E eu fico muito feliz, pessoal. Muito feliz. Ajeita o celular, minha filha. Deixa o celularzinho retinho assim, ó. Isso. Quem tá filmando hoje é a Maria Eduarda aí. Oi, galerinha. Pra ajudar nós a fazer as gravações, né, mamá? É. Beleza? Bora entrar pra cá, galerinha. Tá escuro aqui, mas vai dar certo, viu? Acender a luz aqui. Bora, entra, Maria. Olha, galerinha, é o seguinte. Vou pegar aqui o presente. Eu já abri. Fica aí, mesmo. Eu já abri o presente. Já sei o que é, mas vou mostrar a vocês o presente. Bora lá pra fora, Maria. Ó, pessoal, o que foi que a gente ganhou? Ajeita o celular, Maria. Celular reto, assim, ó. Isso, celular bem retinho. Olha aí, rapaziada, o que a gente ganhou? Tava preciso. Tava. Opa! Caiu, rapaz, o presente, rapaz. Quase... Você é doido, mano? Quase que cai e quebra depois. Não, não pode quebrar o presente, não. Por aqui vocês já estão vendo o que é o presente, né, rapaziada? Pronto, isso aqui eu tava precisando demais. Que eu tava com a lixadeira queimada. Vamos mais pra cá, Maria. Mais pra cá, mais pra cá. Vamos abrir esse presente. Filma eu aqui, Maria. Tô filmando. Rapaz, foi um inscrito que mandou. Gente, gente, celular, deixa eu fazer o celular bem retinho assim, ó. Assim, ó. Isso. E foi um inscrito que mandou, faz um pouquinho pra trás. Isso. E ele pediu pra não dizer o nome dele, não divulgar o nome dele. Disse, Paulo, eu vou mandar um presente pra você. Chamou no WhatsApp do canal. Disse, vou mandar um presente pra você, mas eu não quero que você diga meu nome. Quero só lhe ajudar, que você é um cara muito esforçado e eu gosto do seu canal demais. E eu fico muito feliz, pessoal. Muito feliz por o carinho que vocês têm por mim, né? Pro canal Paulo Jacaré. E ele mandou. E chegou. Não quis dizer nada. Não disse nada pra vocês. Porque, como eu tô dizendo, como eu disse, eu só deixo pra dizer quando o presente chega. E eu amostro a vocês. O que eu vou ganhar no canal, eu amostro a vocês. O meu amigo Fernando fez a... deu aquele presente do compressor, que você já conhece. E o outro inscrito deu a lixadeira. Certo? Pra quê? Pra gente lixar o jacaré. Eu só tenho uma lixadeira grande, não tenho uma pequena, que é essa. Agora com essa aqui fica mais maneirinho para você ficar com o braço levantado, pra gente poder fazer o emassamento do jacaré, que eu acredito que esse final de semana nós vamos dar mais um empurrãozinho no jacaré. Beleza? Vamos abrir aqui para vocês verem. Não ficar muito grande. Aqui foi a carta, né? A carta lá da loja onde ele comprou, certo? E vamos botar aqui. E tá aqui, galerinha. Olha que coisa linda de Deus, ó. Olha, pessoal. Coisinha linda. Lixadeirazinha portátil. Pesada. Ajeita o celular, meu amor. Ajeita o celular. Celularzinho reto. Isso. Portátilzinha boa, pesada. Só eu sou um cara assim.
Quando uma coisa é pesada, porque ela é boa. Quando a coisa é maneira, pra mim ela não presta. Mas aqui, tô vendo que é pesada, certo? A lixadeira. E aqui os acessórios dela, ó. A maniplazinha que veio. Isso aqui que veio. Isso aqui que veio. Que é a chave. Que é a chave daqui, pessoal, ó. Chavezinha daqui, ó. Certo? Faixa, mamãe. Chavezinha daqui pra você apertar aqui e tirar a porta pra botar o disco, né, ó. Certo? E agradecer a ele aí. Não vou dizer o nome dele, porque ele disse pra não dizer. Mas fico muito feliz, pessoal. Muito feliz pelo carinho de vocês. E que Deus abençoe a todos vocês aí. E daqui a pouco vai sair outro vídeo aí que eu tenho novidades pra vocês aí no canal. E nós vamos mostrar a novidade aí mais tarde. Beleza? Deixa o like. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. E tudo de bom. Pra quem acompanha o canal, Paulo Jacaré.